Gostaríamos de dar cordiais boas-vindas a todos. Esse dia é muito especial para o Bruno e para a Júlia e também para os seus familiares. Os noivos que aqui se apresentam, eles já estão devidamente casados, conforme mandam as leis do nosso país. Portanto, o que se seguirá agora não será uma cerimônia religiosa, e sim eles receberão conselhos bíblicos para a felicidade do casal. Um casal jovem, né? Bonito. Bonitos, né? Que serve a Jeová. E que agora vão receber alguns conselhos através desse discurso. Esses conselhos são diretamente, né, do nosso Criador Jeová, na qual o tema é casamento honroso à vista de Deus. Nós sabemos que o matrimônio era uma provisão de Jeová para o benefício e a felicidade duradoura dos seus filhos terrestres. Embora Adão fosse um humano perfeito, ele tinha necessidade de um complemento, até para poder cumprir o propósito de Gênesis capítulo 1, versículo 28, de encher a terra e sujeitá-la. Ele deixa seu pai e sua mãe e tem de se apegar à sua esposa. Eles têm de se tornar uma só carne. Mas ser uma só carne é mais do que simplesmente morar junto. Na verdade, significa que o marido e a esposa, que são vocês que estão se casando, formam uma nova família. Família essa que tem prioridade sobre as suas famílias de origem, notaram? Né? Aqui está se formando uma nova família. É claro que tanto o marido e a esposa, né, ainda precisam continuar honrando os pais, né? Isso muitas vezes envolve dar atenção a eles, né? Mas vocês formaram uma nova família. Assim sendo, quando o casal, né, ele segue os conselhos da Bíblia, segue os conselhos de Jeová, que é um Deus de amor, é um Deus feliz, né? Como a gente viu no início do discurso, que ele fez o casamento para a felicidade da criação dele, né? Então aí vocês vão assim refletir as qualidades de Deus. Mas note que como vocês podem fazer com que o casamento, né, ele possa durar com amor e felicidade. Né? Note que para que o casamento cristão possa durar com amor e felicidade, Deus tem que estar em primeiro lugar na vida de vocês. Né? Esse é o ponto. Né? E seus conselhos devem ser seguidos por ambos, né? Pelos dois, pelo casal. Note o conselho aqui de Eclesiastes, capítulo 4. Vamos acompanhar juntos. O livro de Eclesiastes, o capítulo é o 4. E nós vamos ver aqui os versículos do 9 ao 12. Eclesiastes capítulo 4, e os versículos do 9 ao 12. Sem tribuna é um pouco mais difícil, mas a gente acha, viu, irmãos? Passa a dizer: melhor dois do que um, porque eles têm boa recompensa pelo seu trabalho árduo. Pois se um deles cai, o outro pode ajudar seu companheiro a se levantar. Mas o que acontecerá com aquele que cai e não tem ninguém para ajudá-lo a se levantar? Além disso, se dois se deitarem juntos,
ficarão aquecidos, mas como pode alguém sozinho manter-se aquecido? Também alguém pode vencer a um que está só, mas dois juntos podem resistir ao agressor. Agora, o ponto principal de tudo isso é que um cordão tríplice não pode ser facilmente rompido, né? Então, a gente pode observar que o casamento, ele é um cordão duplo, né? É o casal que está se unindo. Então, um vai apoiar o outro, um vai ajudar o outro, né? Mas o que vai realmente fortalecer o casamento de vocês é o amor a Deus, né? É como Jeová também fizesse parte, né? E formando assim esse cordão tríplice que fica difícil de romper, né? Porque Jeová está junto com vocês, né? E quando Jeová dá as bênçãos, né? Com certeza a gente vai ser sempre feliz, vocês vão sempre se amar e se respeitar, né? Em Salmo 103, versos 14, ali diz que Jeová, ele não se esquece de que somos pó, né? Ele conhece nossas fragilidades, nossas fraquezas, né? E sabe que o resultado de tudo isso, né, é a nossa imperfeição, né? A expressão de que ele conhece a nossa formação nos lembra que a Bíblia, né, ele compara Jeová a um oleiro, né? Ele é um oleiro e nós somos aquele vaso, né, fraco, que ele vai moldando a gente, né? Agora, o oleiro, ele quando manuseia, né, os seus vasos de barro, ele manuseia com firmeza e com cuidado, porque ele sabe da fragilidade, né, desses vasos. É, de forma similar, assim também, Jeová, né, o grande oleiro, ele vai moldando, né, com seus tratos conosco, porque ele sabe, ele conhece a nossa fragilidade, ele conhece a nossa natureza pecaminosa, né? Então, com cuidado, ele vai nos moldando e vai nos ajudando. Então, quando o casal se deixa ser moldado, porque para ser moldado, Jeová, ele quer moldar a gente, mas a gente tem que se deixar ser moldado por ele, né? Senão, não tem como, não é verdade? Então, quando o casal deixa de ser moldado por Jeová, por estudar a Bíblia junto, por orarem juntos, né? Por servir a Jeová juntos, por ir nas reuniões juntos, né? Isso que vai acontecer, além de vocês se aproximarem mais um do outro, o resultado melhor ainda é que vocês vão se achegar cada vez mais a Jeová, né? E é isso que vai ajudar vocês nessa nova vida que vocês estão iniciando a partir de hoje. Agora, existe um arranjo também, né, no casamento, que é o marido, né? O marido tem que ter um profundo respeito, né, pela esposa. E por que que ele tem que ter um profundo respeito? Ele foi designado por Jeová para ser o cabeça da família, né? Só que um cabeça amoroso, né, que trata a esposa com amor, né? E nós vamos ver esses conselhos que nós temos na Bíblia com relação a essa questão. No livro de 1 Coríntios, capítulo 11, vamos ver os conselhos de Jeová. 1 Coríntios, capítulo 11. E nós vamos ver o versículo 3. 1 Coríntios 11, 3, passa a nos dizer: mas quero que saibam que o cabeça de todo homem é o Cristo. O cabeça da mulher é o homem e o cabeça do Cristo é Deus. Nós podemos observar na leitura desse texto, nesse versículo, que mencionou primeiro que todo homem tem um cabeça, né? E o cabeça do homem é Jesus Cristo, né? E é a quem o homem deve se submeter se ele quiser ser feliz nesse casamento. Isso significa que o marido deve exercer a sua chefia de uma maneira que reflita as qualidades do cabeça dele, que é Jesus, né? Da mesma forma que Cristo, ele está sujeito a Jeová, da mesma forma que Cristo ama a congregação, cuida da congregação, não é mesmo?
Quando o marido trata a sua família dessa maneira, ele demonstra também sujeição ao Cristo, que é o cabeça dele. Nesse caso, a esposa cristã, ela vai se sentir favorecida, reanimada, por cooperar com o marido, né? E se sujeitar a essa chefia amorosa, né? Assim sendo, a chefia envolve usar de bom critério em tomar a dianteira, tá? De modo amoroso, bondoso, assim como Jesus faz com a congregação. Olha que conselho maravilhoso, né? Isso inclui suprir as necessidades materiais da esposa, espirituais, emocionais, tá? E até mesmo a necessidade de recreação da família. É verdade que tomar a dianteira em servir a Deus é negligenciado por muitas pessoas no mundo hoje. Mas é vital que o cristão, né, ele tenha uma vida familiar equilibrada, né, seguindo os conselhos do nosso Criador e os conselhos de Jesus. A chefia cristã não permite ao homem ser um tirano. O marido deve seguir o conselho que nós vamos ler agora, de Efésios capítulo 5. Efésios capítulo 5. Nós vamos ver aqui os versículos, primeiramente o 25, depois o 28 e o 29. Nota aqui que diz o versículo 25. Marido, continue a amar a sua esposa, assim como também o Cristo amou a congregação e se entregou por ela, para santificar a congregação. Agora, o 28 e o 29 diz assim: do mesmo modo, o marido deve amar a esposa como seu próprio corpo. O homem que ama sua esposa ama a si mesmo, pois nenhum homem jamais odiou o próprio corpo, mas o alimenta e cuida dele, assim como Cristo fez com a congregação. A nota do rodapé, se a gente observar aqui a nota do rodapé, olha que interessante. Quando fala aqui da própria carne, né, que se alimenta, né, o próprio corpo, ali está falando da própria carne, quando fala o próprio corpo, a nota do rodapé. E quando fala o alimenta e cuida dele, a nota do rodapé fala acalenta, né? Interessante. Então, o marido que deseja ter uma vida familiar feliz, né, ele fará bem observar as excelentes qualidades de Jesus. Então, um bom marido, ele não é duro, ele não é ditador, ele não usa chefia para intimidar a esposa. Se Jesus era humilde de coração, né, o marido tem razão ainda maior para também ser assim. Pois, diferente de Jesus, ele é imperfeito, né, e comete erros. Jesus era perfeito, né? Assim, o marido humilde admite seus erros. Olha que interessante isso. Mesmo que seja difícil dizer a ela: desculpe, você estava certa, né? Esse é o marido humilde que segue Jesus, né? De modo similar, a esposa vai agir do mesmo jeito para com o marido, né? Se ela errar, ela vai dizer: desculpe, né, você tinha razão. Esses são os conselhos que a gente recebe, né, e o exemplo de Jesus. Para a esposa respeitar a chefia de um marido humilde é bem mais fácil, não é mesmo, do que aceitar a chefia de um marido orgulhoso, né? Então, quando o marido é humilde, é muito mais fácil da esposa aceitar a chefia dele. Assim, o casal fará bem em agir, né, como Jesus, que agia de modo altruísta, né? Ele colocava os outros à sua frente, em primeiro lugar. Ele era de temperamento brando e também ele era fonte de revigoramento, né? Assim deve ser o marido. Portanto, o marido não deve ficar irado com a sua esposa, né? De modo, tem que ter cuidado o modo que fala com ela, né, em suas ações, e nem mesmo, diz aqui no esboço, que ele não deve rebaixá-la, né? Note o conselho aqui de Colossenses capítulo 3, versículo 19, que passa a dizer: marido, continue a amar a sua esposa e não se ire amargamente com ela. Percebeu? Né? Então, tem que ter carinho com a esposa,
Segundo uma obra de referência aqui, olha, dessa parte final da declaração de Paulo, pode ser vertida, não trate como empregada, olha que interessante, não faça dela uma escrava. Né? E se a gente ler aqui no rodapé, né, vai estar lá escrito, não seja rude. Né? Então o marido, trate a esposa com carinho. O marido que é tirano, seja em particular ou seja em público, né, com certeza ele não vai estar acalentando a esposa. Isso é tão sério, né? Tão sério que o marido que trata a esposa dessa forma, de modo duro, ele pode prejudicar a sua relação com Jeová, né? E não tem nada pior do que a gente prejudicar a nossa relação com Jeová, não é mesmo? A gente viu alguns conselhos práticos aqui para o marido, né? Agora nós vamos também ver qual o papel da mulher no casamento, né? A Bíblia mostra que o papel da mulher no casamento é honroso e digno, e que o marido cristão deve dar-lhe honra como complemento, né? A esposa, ela não é inferior como pessoa, mesmo o marido sendo cabeça, tá? Vamos seguir esses conselhos aqui do livro de Efésios, capítulo 5, nós vamos ler o versículo do 22 ao 24. A esposa também deve estar sujeita ao marido em tudo, né? Olha que conselho interessante, né, que a gente recebe aqui de Jeová. A sujeição relativa, ela é um mandamento divino, né? A gente está lendo aqui para o casal, né? Então é um mandamento de Jeová e é para o bem do casal, né? O reconhecimento do princípio da chefia promove sucesso, felicidade, né, na família que vocês estão formando agora. A boa esposa, ela procura ser verdadeira ajudadora, apoiando as decisões do marido, né? Isso, né, se torna mais fácil quando ela concorda com as decisões dele, não é verdade? Quando concorda com as decisões do marido e apoia, é fácil. Agora, note que diz aqui, mesmo quando isso não acontece, o seu pleno apoio poderá colaborar para a decisão do marido, né? E aí vai ter um final feliz, um final melhor. Por quê? Porque a esposa, ela está colaborando com essa decisão do marido, né? Uma outra maneira da esposa ajudar, né, o seu marido a ser um bom cabeça é por expressar apreço pelos seus empenhos em tomar a dianteira em vez de criticá-lo, né? Então, ter apreço, apoiar, né, as decisões do marido, né, em vez de ficar criticando ele. Ao tratar seu marido de maneira positiva, ela deve lembrar-se de que um espírito que é brando é de grande valor não só aos olhos de Deus, né, que é o principal, mas também aos olhos do marido, né? Quando a esposa tem esse espírito brando, né, e apoia as decisões do marido. Agora, por que que é importante isso, né? Porque sem liderança o resultado é desastroso, causa confusão, causa infelicidade, né? A gente vê aí que muitas pessoas sofrem por conta disso, né? Porque não existe uma liderança, né? Por isso a importância dessa liderança. Só que, claro, né, a gente viu que é uma liderança com respeito. O profundo respeito da esposa pelo marido evidencia-se pela sua cooperação com ele e não pela competição. Note que diz Efésios capítulo 5, versículo 33. Efésios capítulo 5, versículo 33, passa a nos dizer: no entanto, cada um de vocês ame a sua esposa como a si mesmo. Por outro lado, a esposa deve ter profundo respeito pelo marido. Que conselho maravilhoso, né? Deixar de acatar esse conselho é uma das causas principais, né, dos casamentos aí não darem certo, né? Os maridos ficarem ressentidos com as esposas, né? Porque às vezes deixam de acatar esses conselhos. Então, agindo assim, a esposa mostra respeito por apoiar as decisões do marido e por cooperar, né, para que eles possam alcançar os alvos familiares, né? Os alvos familiares não é só para um, né? Vocês são um só, não são agora? Então, os alvos familiares vão ser para os dois, né? Por isso que esses conselhos são bons. Não é verdade?
Então, por cumprir seu papel designado pela Bíblia, né, como ajudador e complemento de seu marido, ela vai tornar mais fácil, né, que seu marido passe a te amar cada vez mais. Né? Porque ele é, como a gente viu, o papel dele é chefia amorosa, né? Você é uma submissão assim, também amorosa, então a tendência é dar tudo certo. Né? Vocês vão estar sempre sendo felizes no casamento. Portanto, quando ele errar, né? Porque nós somos imperfeitos, né? Todos nós somos imperfeitos, não vai o menosprezá-lo, tá? Mas se mostre compreensiva para com ele, pois a esposa cristã que colabora com o marido, né? Contribuindo para tornar um lar agradável e feliz, por deixar que o marido tome as decisões, aí vocês vão ser realmente felizes. Mas tem um outro ponto importante, né? A gente viu aqui o papel do marido, o papel da esposa. Agora, tem um ponto que é muito importante, que vai ajudar bastante vocês nesse casamento, né? Que é cultivar o profundo amor, né? Nesse casamento que vocês estão realizando. Mas será que é possível, né? Que pessoas cultivar profundo amor assim por um tempo indefinidamente longo? Será que é possível isso? Vamos ver aqui na Bíblia, Colossenses capítulo 3, versículo 14. Colossenses capítulo 3, o versículo é o 14. Note o que diz. Mas além de todas essas coisas, revistam-se de amor, pois é o perfeito vínculo de união. Perceberam? O amor, então, ele é o perfeito vínculo de união. Então, quando o casal faz isso, né? Esse amor perfeito, que é o perfeito vínculo de união, né, vai ser de ajuda. Mas note que interessante, a Bíblia, ela identifica diferentes tipos de amor. Né? Um deles é o afeto caloroso e pessoal por alguém do tipo, aquele amor que existe entre amigos. Né? Pô, eu tenho um amigo que eu gosto muito dele. Né? Existe esse tipo de amor. Outro tipo de amor desenvolve entre membros da família, né, que é natural. O terceiro é o amor romântico, que é o caso de vocês, né? Que a pessoa sente por alguém do sexo oposto, né? Existiu esse amor romântico e hoje vocês estão se casando, né? Naturalmente, todos esses tipos de amor, né, devem ser cultivados pelos dois, pelo marido e pela esposa, tá? Mas existe um quarto tipo de amor que é mais importante ainda, né? Que é o amor ágape, né? O cristão que cultiva esse amor, né, ele primeiro ama a Jeová, né, e os seus semelhantes. Jesus até mesmo disse que os verdadeiros discípulos seriam identificados por esse amor ágape. Agora, o que faz com que esse amor esteja, né, esse amor ágape seja maior do que a fé e a esperança? O que faz isso é porque é governado por princípios, princípios corretos encontrados na palavra de Deus, a Bíblia Sagrada. Então, trata-se de um interesse altruísta de fazer a outra pessoa o que é correto aos bons olhos de Jeová. Agora, note que interessante, mesmo que a pessoa mereça ou não. Olha que interessante, esse é o amor ágape, né? Portanto, ambos os cônjuges devem revestir-se de amor, porque ele é o perfeito vínculo de união, como a gente considerou na própria palavra de Deus, a Bíblia Sagrada. Assim como a roupa protege o corpo, não é verdade? Vocês estão vestidos bonito aí, né? O amor vai salvaguardar, né, a relação de vocês. A roupa também pode realçar a beleza de quem veste, né? Hoje vocês estão mais bonitos do que nunca, né? Estão lindos, bonitos, né? Da mesma forma, o amor, né, dá brilho à maravilhosa provisão divina do casamento. Tá? Então, casal, faça uma coisa importante. Mostre amor um pelo outro todos os dias. Crie o hábito, né, de mostrar gentileza um para o outro em coisas pequenas, né? Em palavras, em gestos, né? Reservem tempo todo dia para se conversar, para tocar em ideia. Escute realmente um ao outro,
um dá ouvido para o outro. E tem sempre que ser rápido no ouvir e vagaroso no falar, né? Às vezes a pessoa começa a falar, se já interrompe, nem sabe a história toda, né? Então é importante ser rápido no ouvir e vagaroso no falar. Então o marido amoroso, ele conversa com a esposa a respeito das atividades dela, de seus problemas, de seus conceitos sobre assuntos diversos, né? Porque a esposa precisa disso, né? O marido que toma tempo para falar com a esposa e realmente dá ouvido a ela, escuta o que ela diz, demonstra o seu amor e seu profundo respeito por ela. Nesses tempos corridos que a gente vive, né, nós vivemos em tempos críticos, né? O marido talvez tenha que trabalhar muitas horas fora de casa. É o que acontece hoje, né? Honrarão não apenas um ao outro, né, mas também o originador do casamento, que a gente viu ali no início do discurso, né, que Jeová tirou da costela de Adão e formou a mulher e trouxe para o homem. Ali ele formou o primeiro casamento. Vocês vão honrar o Criador, né, o originador do casamento, o nosso maior Jeová Deus, né? Muito bem. Agora nós vamos ter os votos de casamento, né? Eu, Bruno Burian, aceito você. Júlia Seminatore Barbosa. Como minha esposa legítima. Como minha esposa legítima. Para amar e prezar. Para amar e prezar. Em harmonia com a lei divina. Em harmonia com a lei divina. Conforme especificado nas escrituras sagradas. Conforme especificado nas escrituras sagradas. Para os maridos cristãos. Para os maridos cristãos. Pelo tempo que ambos vivermos juntos na terra. Pelo tempo em que ambos vivermos juntos na terra. Segundo o que foi estabelecido por Deus para o casamento. Segundo o que foi estabelecido por Deus para o casamento. Eu, Júlia Seminatore Barbosa, aceito você, Bruno Burian. Como meu marido legítimo. Como meu marido legítimo. Para amar e prezar e respeitar profundamente. Em harmonia com a lei divina. Em harmonia com a lei divina. Conforme especificado nas escrituras sagradas. Conforme especificado nas escrituras sagradas. Para as esposas cristãs. Pelo tempo que ambos vivemos juntos na terra. Pelo tempo em que ambos vivemos juntos na terra. Segundo o que foi estabelecido por Deus para o casamento. Segundo o que foi estabelecido por Deus para o casamento.
tá bem? Já. Beleza. Ó, eu quero agradecer pela presença de todos, tá? Mais alto. Muito obrigado pela presença de todos, tá? Eu quero agradecer também pelo BP Passione, por eles terem dado esse atendimento. Agradecemos também o Estúdio Amor Imagem, a Willis Tanconavis, sua fotografia também, pela assessoria. A gente agradece muito, tá? A Mary Carvalho também, nós agradecemos por ela ter feito todos os arranjos aqui. Faltou mais alguém? A Marinês ter feito o vestido. O Titio pela retrospectiva, tá? Italia Arts, pode contratar ele que ele é bom, tá? E agradecer o Titio pela casa também aqui, né? Né, Titio, que é? A gente escolheu, assim, cada um de vocês com o maior carinho. E a gente tá muito feliz de saber que vocês vieram. E é... é isso, eu gostaria de agradecer muito a vocês. Principalmente a Winnie. Cadê a Winnie? Cadê a Winnie? Winnie! Winnie! Obrigada, viu? Te amo, é nóis! Anywhere.
E più ti puoi tornare che puoi venuta, sta sempre qua. La capa butta butta torna attorno, attorno a te. Il cuore canta sempre noi da giorno, sposammo te. Amor.
vai estar com o cara. Um amor sem carinho será sempre um espinho. When you climb out of the shade, your highways, the things you wanna be. When the air's thin and sweeps you off your feet, where the heart is, when the light's at your side, and the face ready. Heart is when the light's at your side.